bate o pé, aí, bate o pé, aí, bate o bumbum, aí, bate o bumbum, aí. Aí, vem ó pra cá. É, Gabriel Canhão. Os princípios do método. A naturalidade. O judô puxava muito para a competição entre as crianças. E a capoeira era mais a cooperação entre elas. O que ela tenta falar primeiro? Abaixa o dedo. Pessoal, Madagascar fica no mesmo lugar que tem a Copa do Mundo. A cooperatividade é o espírito do Brasil. É assim que as relações sociais aqui no Brasil conseguem se estabelecer, a partir de cooperação. Então, na capoeira você não tem um vencedor. Os dois jogam e ao invés de ter um adversário, você tem um companheiro de jogo. Para um vencer, os dois têm que vencer. Vou passar por baixo do quadro. Eu podia ter dado uma cabeçada e não dei. Por quê? Porque eu quero cooperar com ele, eu quero brincar com ele, eu quero vadiar, quero deixar o jogo acontecer. Ela parece ter uma luta de boxe, ela é uma luta de capoeira e ela tem instrumentos pra gente tocar. A gente faz aú, a gente brinca e também a gente pode tocar juntos. E agora na velocidade. Então, se você coloca uma capoeira para uma criança de 3 anos de idade, ela vai levar isso para a vida dela como um fator de integração social, porque quando ela está jogando a capoeira com outro, ela precisa olhar o outro. E uma das questões da educação do nosso século é que ninguém olha para o outro. Todos olhamos para nós mesmos, para o nosso próprio umbigo.